Ah, que maneiro! Acho que vou levar um pouco pra dama. Levar o quê? O vento? Não, seu idiota! O som do vento! Como? Observem e aprendam. A magia dos anões tem a ver com o intangível. Com a relação entre o que dá e o que não dá pra tocar. Com compreensão. Compreensão do quê? De que a natureza de uma coisa importa mais do que a forma dela. Espera! Cheiro de empresa. Mostra o que você é capaz! Tá bom dia! Então, essa dama? A dama da força. Não tem criatura mais mágica em todo o reino. Eu quis conhecê-la desde que eu era da altura do joelho de um Nokken. Mas o Sindri nunca deixou? Disse que eu sou rude demais. Mas hoje é o dia. Já tô até com calafrios. Nossa, Brock. Nunca vi você tão respeitoso. Você tá tenso? Quê? Cala a boca. Não, vai se fuder. Anda, molenga, gira a manivela. Vamos logo. Não funciona. O que foi dessa vez? Sai da frente, deixa eu ver. Ai, que porcaria. Será que eu tenho que consertar tudo sozinho nessa cidade? Tenho que pegar umas coisas. Venham. Nossa, esse lugar tá um desastre. Que falta de respeito, isso sim. Manda o seu machado até aquele material ali. A coisa prateada e pontuda. Você vai entender. Essa dama, o que ela faz? Bom, a gente vai ver uma hora, né? Mas eu sei de uma coisa. Se tivermos sorte, ela vai nos dar a bênção. Ela não faz isso em qualquer objeto, mas... quando faz, é pra cair de joelho. E o machado? Ah, esse processo foi uma coisa bem diferente. Talvez uma hora eu te conte essa história. Era a única que entendia o meu senso de humor refinado. Aquela sim era mulher. Só tinha mau gosto para homens, é claro.
Eu quero um pedaço daquele material cor de bronze, ali perto da madeira arrebentada. Naquela época, eu queria tanto ser o melhor que trabalhava até cair. Aí, o tempo passa, você não tem que se provar tanto. Aprende a ter seu ritmo. Menos quando faz um esforço extra numa questão pessoal. Como quando você finalmente mostra quem é pra dama. Nossa, bode velho, você desistiu da charada bem rápido. Eu não desisto. Fica maior quanto mais você tira, né? É isso aí. Já sei. É o desejo. Não? Como assim não? O desejo cresce ainda mais quando tiro a coisa que você deseja. Tá, não é a solução perfeita, mas qual é a resposta? Você não vai arrancar ela fácil assim de mim. Bom, de volta ao trabalho. Só mais um giro de manivela e nós vamos para a forja. Não a forja. Você não vê a forma de uma forja, mas a gente vai até a natureza dela. Por um instante eu estava quase entendendo ele. Tudo certo. Gira! Onde é que está a forja? Aí vem ela. Precisa do ingrediente final. O sangue de um deus. Dá a mão pra ela. Alvipredo, quase esqueci. Dona, seria uma honra para nós se a senhora abençoasse. A senhora... Oi! Oi!
porra foi essa? Fez de conta que eu nem tava aqui. As sereias não falam com corpos físicos, e sim com uma parte da alma. Uma parte especificamente que você não deve ter. Que merda. Que porra! Droga, Sindri, seu mentiroso de uma figa! Eu sabia. Eu morri, porra. Eu morri, porra! Que merda você quer? Ela precisa da bênção. É, bom, quem ia nos dar a bênção acabou de vazar daqui. Ela precisa da bênção de um grande ferreiro. O quê? Não, não, eu não posso abençoar nada. Olha, eu não tenho minha alma inteira. Isso não ia servir de nada, cara. O que importa aqui é a natureza da coisa, não a forma. Tá bom. Que essa arma seja certeira. Que seja empunhada com sabedoria. E que ela repouse quando terminar sua tarefa. Agora vamos para casa. Eu não. Posso deixar você levar nossa garota para casa sem dar uma voltinha antes? Olha, temos voluntários. Lado direito. É isso aí. Tô vendo que não é só a primeira vez com uma lança. É a primeira arma que o espartano usa. Ah, bom. Deve ser como nos velhos tempos. Coisa mais tenebrosa do que essa, não tem. Aquele sinistro pousou lá em cima! Veneno, atrás! Tá fazendo o quê? Aê, vai querer testar a nova lança, não? Arremesse à vontade, não poderá o finir faz mais. Parece pronta para a batalha. Vamos ver se ela também ajuda a gente a sair daqui. Lá em cima, tá vendo o ponto mais frágil? Acerta bem ali.
Confia em mim. Atira a lança bem ali. Parece frágil. Vou ter que fazer que nem o garoto. Ah, escuta. Eu agradeço pelo que você disse antes. É bom ter amigos quando você descobre que seu irmão é um mentiroso. Ele com certeza só queria te proteger. Não era a decisão dele. Quando um cara morre, ele tem o direito de saber. Fica tranquilo, Brock. Todo mundo morre um dia. Alguns, mais de uma vez. Ah, deixa isso pra lá. A gente tem que terminar de testar a lança. Venham! Vamos ter que inventar alguma coisa ali. Ah, mas que bosta! Tem ninho de olho voador aos montes! Se prepara para arremessar! Ataque pela direita! O ninho! Vai até o ninho! É bom dar um jeito no ninho, ou esses olhos vão tomar conta. Esquerda, cara! Para de perder tempo e arrebenta logo isso, antes que saiam mais monstros. Mais algum palpite, enfeite de cinto? Ah, certo. Fica maior quanto mais você tira. Ah, é o tempo! Porque quanto mais você se distancia das coisas, mais elas ocupam a sua memória. Não. Agora o que eu falei é bobagem. Deixa pra lá. Hoje não foi tão ruim. Os olhos estão possuindo os sinistros. Vamos acabar logo com eles. A sua esquerda! Você! Tô esperando! Bom, isso foi bizarro. Pronto para a próxima lição? Olha bem para aquela coisa lá. Acha um ângulo decente e enfia a lança ali, no meio dela. Viu? Firme o suficiente para se balançar, escalar ou seja lá o que mais. Ah, bloqueado. É
tudo uma questão do ângulo certo com essas coisas. Tem que acertar de frente. Tô te dizendo, você tá muito pro lado. Boa! Agora você mandou bem. Quis te assustar. Não assustou. Certo. Você pode levar ele de volta pro Ratatosker quando quiser. Favor para vocês dois, e aí ficamos quites. O que aconteceu lá na forja com a dama, só eu posso contar essa história, certo? Concordo. Bom, por um tempo, talvez. Mimi. Ah, tá bom. Esses bichos feios, talvez os sinistros acabem com ele. Você! É, me ataca logo! Sempre soube que você era maluco! Inimigo!
já chega de emoção pra mim por hoje. Vai pegar o espólio. Eu vou montar a loja ali. Obrigado, Brock. É uma boa lança. Sem dúvida nenhuma. Acho que já vi como você vai descer daqui. Quero voltar de outro jeito. O dia tá bom demais pra eu terminar vomitando. Brock, quando você conhecia a Faye, ela era... Pera aí um pouquinho, assassino. O Brock não é de revelar segredos, nem dos que já partiram. Você não me vê fofocando sobre você pela cidade, vê? Ferreiros não abrem o bico. É assim que as coisas são.
Ficou ótimo. Aí vai para baixo. E vou fazer os portões abrirem para vocês. Espero que o Sindri continue inteiro depois que o Brock acabar com ele. Mesmo na melhor das circunstâncias, a convivência dos dois está sempre por um fio. Caramba, cadê todo mundo? Pode falar agora? Só quero conversar. De pai para pai. Aliás, meu caro, imagina minha surpresa quando Atreus apareceu na minha porta. Ele tá bem, sabia? E o seu garoto vai continuar muito bem se eu voltar para Asgard. Em breve, viu? Além disso, o amigo aqui ainda tem muito pelo que viver. Discutível. Pode ir, mas se comporte. Lança nova? Não gosto muito do Brock. Mas esse anão tem talento. Você veio falar. Fale. Você não quer guerra. Quer, Kratos? Todo esse sangue nas suas mãos. Nas mãos do seu filho. Assim como você, eu também quero paz. Talvez juntos a gente consiga. É mentira. Eu sei. O seu filho é tudo o que eu esperava. Tão esperto. Gentil. Certeza que é seu? Brincadeira. Você devia ter muito orgulho. Ele é a chave para a paz na nossa era, para a gente se libertar dessa maldita profecia. Meu filho não é a sua chave. Não se usa metáfora no lugar de onde você vem? Ou melhor, não usavam? Desculpe, não é justo. Você não é mais o mesmo Deus. E agora é a sua chance de provar. Devolva o meu filho, ou você vai ver o Deus que eu era.
E que tipo de deus seria esse? Kratos. O que você sabe sobre ser um deus? Alguém já venerou você na sua vida? Já rezou para você? Consegue imaginar esse tipo de adoração? Não! Não liga para os mortais. Você só consegue ligar para si mesmo, para o monstro que mata sem nenhum motivo. Você teme alguma coisa que nunca vai entender. É de se espantar que seu filho não tenha pressa para voltar? Não dê ouvidos, cara. Ele só quer te fazer perder a cabeça. Cretino! Que coragem aparecer aqui! Mas você irritou ele tanto quanto ele irritou você. Poderes do Draupnir. Interessante. Vamos. Podemos conversar no trem. Mas eu me preocupo, pra ser sincero. A gente forjou uma arma pra matar um deus. Dá pra dizer que você tá quase voltando a ser o que era. Isso assusta você? Ajudar outro deus violento? Eu tô assustado por você, cara. Essa lança pode começar uma guerra. Se isso não te preocupa, a Freya deve ter razão. Os gigantes queriam você desde o início. Não é a ferramenta certa para isso.
essa lança, Draupnir? Está preparado para usá-la? Para proteger Atreus. Ajo como campeão apenas por ele. Eu não sou um deus. Pode ser a minha forma, mas não é minha natureza. Você entendeu? Não estou deixando só uma diferença de opiniões de lado por essa aliança. Enquanto o plano for matar Heimdall, o resto pouco importa. O Odin já tem suspeita sobre o que a gente está planejando. Tem isso também. Achei mesmo que tinha ouvido Corvus. Droga. O que ele disse? Mentiras, ameaças e mais mentiras. O que esperava? Acha que é mentira que Atreus está em Asgard? Não, nisso eu acredito, infelizmente. Então o resto pouco importa. Vi um portal aqui perto, de frente para a Bahia. Deve dar para chegar lá com a sua lança. Por aqui. Espere. Atenção para o combate. Arter de fio insensível. Pelo rei, Troll! Alca! Meuzinho fraco! Ai, diante de mim! Que pancada! Você tá bem, cara? Dele. Menos ainda, é tudo lixo. Por que só falou deles agora? Não havia motivo antes. Aquele punho mudou as coisas. Grandão. Fale. Você pega uma coisa pra mim? É um martelo. Uma arma? Não, um martelo de forja. Bem pequeno.
símbolo da antiga resistência. Solidariedade à guilda e tal. Ou pelo menos era, até os Aesir enterrarem ele sob a estátua grande e chamativa de um anão na Bahia. Talvez seja bom para os anões ver ele de novo. Não tem medo que isso chame a atenção dos Enriviar? O pai de todos quase cortou minha garganta para chegar até vocês. Tô pouco me lixando pro que ele pensa. Me encontrem no bar quando pegarem o item. Com certeza vai acessar novas áreas da Bahia com essa lança. É, pode até tentar achar o martelo do Durlin. Você que sabe. Claro. Você está bem? Não é a primeira vez que um Aesir ameaça minha vida. Mas? Mas bem que podia ser a última.